Bom dia a todos. Presente aqui esse vereador, presidente da Comissão de Finanças e Orçamento, Carol Ribeiro, membro. Doutor Alexandre Dentista, nosso secretário. E a equipe da Secretaria da Fazenda já está presente. Então, declaro aberto esse trabalho. Como presidente da Comissão de Finanças e Orçamento da Câmara Municipal de Guarulhos. Neste momento, a Comissão de Finanças e Orçamento tem a honra de receber a Secretaria da Fazenda, que irá demonstrar e avaliar o, o cumprimento das metas fiscais do segundo quadrimestre do ano de 2023, obedecendo desta forma o disposto, disposto no parágrafo 4 do artigo 9 da Lei Complementar nº 101, de 4 de maio de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal estão presentes Oscar Otávio Bonilha Neto, diretor do Departamento de Tesouro, ao qual eu convido a fazer parte da mesa. Fábio Roberto Pavão, diretor de despesas, o Márcio Augusto Correia Barbosa, assistente de gestão pública, Guilherme Costa Moreira, diretor do Departamento de Planejamento. Parabéns pela, pelo cargo, agora diretor. Parabéns, merecido. Após a apresentação, abrirei a palavra para os vereadores que tiverem questões relacionadas ao cumprimento das metas fiscais. Os munícipes ainda poderão acompanhar o evento e enviar perguntas remotamente por meio da plataforma e Traço Democracia. As questões somente serão aceitas na hora da audiência. Então, os munícipes repetir por meio da plataforma e-Democracia, a população, os munícipes podem participar da. Da audiência, dessa audiência. É, eu vou abrir a palavra. Bom dia, vereadora Janete Rocha Pietá, presente. Eu vou abrir agora, eu vou abrir a palavra para o, o senhor Oscar, que está representando aqui o secretário de Finanças, secretário da Fazenda, e posteriormente ele já passa para o Guilherme, que vai fazer a explanação, né? Então, posteriormente passando para o Guilherme fará a explanação. Obrigado. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhoras vereadoras, senhores vereadores e demais audiência que está assistindo a nossa apresentação. Eu passo a palavra ao Guilherme, diretor do Departamento de Planejamento e Orçamentário, para fazer a exposição. Só um minutinho, Guilherme. É, assessores presentes: Matheus, vereadora Vanessa Jesus, Vinícius, uhum. vereador Lucas Sanches, Sueli Tominaga, vereador Jaime Júnior. Para Sueli, ninguém sabe. Eu conheço você como Tominaga. Sueli Tominaga. Obrigado. Vamos lá, Guilherme. Após a palavra do. Durante o período que o Guilherme estiver fazendo a explanação, eu abro as inscrições para quem quiser fazer perguntas. Primeiramente vou abrir para os vereadores e posteriormente para a assessoria, público presente e os munícipes através da plataforma. Tá? Assim que encerrar, o Guilherme encerrar a palavra, eu encerro as inscrições. Um bom dia, nobres vereadores, colegas, todos os que nos acompanham, aqui presentes ou remotos. Vimos mais uma vez... É, prestar contas do relatório de gestão fiscal do segundo quadrimestre de 2023. Em atendimento ao que preceitua a Lei de Responsabilidade Fiscal, é, vamos começar, como já é de costume, falando das receitas. E mais uma vez a gente começa falando delas de forma mais agrupada e vai detalhando no decorrer da nossa fala. A gente começa aqui comparando as receitas do exercício de 2022, também até o segundo quadrimestre, e o exercício de 2023. A gente vai separá-las primeiro em receitas correntes e receitas de capital. Receitas correntes são aquelas oriundas de impostos, taxas, contribuições. Já as de capital são, são os empréstimos, as operações financeiras. As receitas correntes em 2022 somavam 3,84 bi, já em 2023, 3,98, um aumento de 3,5%. Aqui é bom a gente ter em mente a inflação acumulada do período, o IPCA, medido pelo IBGE, 4,61. Ou seja, a receita corrente cresceu menos do que a inflação, não teve crescimento real. Já as receitas de capital a gente vê que tem um aumento bastante expressivo. E aqui, dentro desse aumento, que ela vai de 26 milhões em 2022 para 150 milhões em 2023, é, nessa diferença a gente tem, por exemplo, 38 milhões do FunSai, 48 milhões tomados do CAF para as obras do Aquirivu e 32 milhões do Desenvolve São Paulo. São aplicados principalmente no, nos asfaltos que a gente tem visto, visto as obras. As deduções são aquelas deduções, por exemplo, de ICMS, IPVA. E a FPM, eh, os 20% deduzidos para a formação do Fundeb. Eram em 2022 R$ 299 milhões e 300 milhões em 2023. Quando a gente detalha um pouco mais essas receitas, ainda olhando nessa mesma janela de tempo, a gente vai abrir as receitas correntes em impostos, taxas e contribuições. As receitas de contribuições, basicamente a COSIP, a única delas, a receita patrimonial, grande parte delas são as rentabilidades das aplicações financeiras. Receitas de serviços. Transferências correntes, um, o maior volume delas e aqui dentro das transferências estão o ICMS e o IPVA. Outras receitas correntes. Já as de capital, a gente está falando aqui de operações de crédito, alienação de bens, amortização de empréstimos e transferências de capital. Quanto ao desempenho, eu vou chamar a atenção primeiro: receita de impostos que tem um aumento de 12% de um ano em relação ao outro. É, grande parte desse aumento é explicado pelo desempenho do ISS. O IPTU a gente vai ver ali à frente que ele se mantém estável. A gente vê a receita de serviços caindo bastante, 17%, porém em valor representa pouca coisa. São só 3,3 milhões a menos. É, cenário bastante diferente das transferências correntes. Apesar de só 1% a menos, é, essa diferença somam mais de 40 milhões de reais. E como a gente vai ver à frente, boa parte dessa diferença negativa está no ICMS. Lá nas receitas de capital, temos bastante variação também. Então a gente vai ver nas operações de crédito, esse aumento estão aí. O CAF, as obras do Baquerivu e o Desenvolve São Paulo. E lá nas transferências de capital, o FUNSAI. O FUNSAI aumentou muito, o FUNSAI tem um repasse anual que é um percentual da receita da Sabesp aqui no município. Acontece que em 2022 nós não recebemos recursos do FUNSAI porque ele foi adiantado no final do exercício de 2021. Então por isso agora dá essa variação, mas nada tão inesperado. Quando a gente olha essa receita agora, ainda comparando exercícios, mas agora abrindo as principais rubricas, a gente vai ver a primeira delas, a que mais chama a atenção. O ICMS. Ele tem uma queda de 4,6% de um ano para o outro. Isso sem considerar ainda o efeito da inflação. Em valores é uma diferença bastante grande. Já o IPTU um aumento de 3,9%. O ISSQN com um desempenho bastante interessante 18% a mais do que o ano anterior. O IPVA também um desempenho bastante interessante. É, o Fundeb negativo. Puxado pela parcela de ICMS, ICMS negativo, a parcela do Fundeb acompanha a mesma tendência. A transferência do Ministério da Saúde para os recursos do, do bloco de custeio, bastante menores também, 14%. E eu vou chamar atenção, lá na penúltima linha, o IPTU Dividativa, 29% a mais, já efeito, já reflexo do PPI, que tem tido um desempenho bastante interessante, caminha para ser o melhor da história até hoje. O cenário que a gente vai ver agora são essas mesmas rubricas, as principais rubricas de, de receita, só que comparados com a Lua. Para as receitas não sazonais, ou seja, aquelas que têm pouca interferência do, do tempo, a gente esperaria que elas estivessem, nesse momento, em torno de 66% arrecadado, que para a maior parte delas não é o caso. Aí a exceção ao IPVA, que nesse momento, que é ao o final de, do mês de agosto, já arrecadou o previsto para o ano inteiro. Seguir vamos falar de despesas, e nessa mesma toada de começando com elas agrupadas, a gente vai ver que o orçado inicial dos dois anos é bastante diferente. O orçado atualizado também, lá em 2022, a essa mesma altura, o orçado atualizado era de 5,7 bi, esse ano estamos falando em 6.9 bi. E quando a gente vai olhar mais para baixo, é empenhado, liquidado e pago, que vão medir para a gente mais ou menos a velocidade da execução do orçamento, a gente vai perceber que é bastante próxima, apesar da dimensão dos orçamentos ser um pouco diferente. A gente está trabalhando esse ano com bastante mais recurso que o ano anterior, mas a velocidade em que vem sendo executados é bastante próxima. E A gente vê esse empenhado perto de 68%, é mais ou menos próximo do que esperaríamos para essa para esse momento do exercício. Quando a gente abre essas despesas agora, as despesas correntes em Pessoal e encargos, juros e outras despesas correntes, e as despesas de capital em investimentos, invertões em financeiras e amortização da dívida. Na comparação, a gente vai ver que as despesas com pessoal têm um aumento de 13,1%, bastante acima da inflação. Quando a gente vai olhar para juros e encargos da dívida, a gente vê um aumento de 63%. Aqui, principalmente. E a diferença de valor é praticamente toda explicada, porque a gente já começa a pagar as parcelas do CAF e do Desenvolve São Paulo. Os dois juntos somam 24 milhões em parcela neste exercício. Então, vamos explicar basicamente toda a variação das despesas com juros e encargos da dívida. As despesas correntes crescendo, cerca de, 25, de 26% em relação ao ano anterior, fruto também do aumento do orçamento. Ele aumenta, as despesas naturalmente acompanham esse crescimento. Lá nas despesas de capital. A gente vai ver um aumento dos investimentos. Naturalmente, obras do Desenvolve São Paulo, do CAF, puxam esse número bastante para cima em 2023. As inversões financeiras, o único item negativo dessa lista, a é, única despesa contemplada aqui são os aumentos de capital na Proguaru. Então, naturalmente, enquanto avançamos no encerramento da empresa, os gastos com ela vão diminuindo. Então, caíram pela metade. De 2022 para 2023 e caminho para zerar num futuro próximo. Amortização da dívida, um aumento de 17%. Quando a gente mostra aqui agora as despesas por secretaria, e aqui para a gente ter um tom da execução orçamentária por secretaria, e ao final deixei agrupado as demais secretarias por questão de espaço, mas tem o material completo em mãos, podemos discutir ele se for o caso ao final da apresentação. A gente vai ver que em nível de orçamento, educação, saúde, encabeçam a lista. A gente vai ver que quando a gente olha para pagamento, a saúde segue com um pagamento bastante mais justo, que é natural. A gente está falando aqui de, da maior parte desses pagamentos de hospitais e despesas que são completamente inadiáveis e inatrasáveis. A gente vê a Secretaria de Gestão bastante grande, a folha de pagamento da Prefeitura, tirando Secretaria da Educação e da Saúde, estão agrupadas na Secretaria de Gestão. Então, boa parte das despesas da Secretaria de Gestão é com folha de pagamentos. Quando a gente olha isso em gráfico, esse gráfico aqui traz para nós os pagamentos, a gente percebe e fica bastante claro a diferença de dimensão quando a gente fala em que o orçamento da prefeitura está em grande parte acumulado em saúde, educação, gestão, folha de pagamentos, entendamos, e encargos. Entrando de fato nos resultados fiscais e o primeiro deles que a gente vai apresentar aqui é o resultado primário. Resultado primário, por, de, por definição, é a diferença entre as receitas e as despesas primárias. Receitas primárias são aquelas não financeiras, aquelas que decorrem da atividade fiscal do município. Já as despesas primárias são aquelas necessárias para prover os serviços públicos à sociedade ou seja, elas deixam de considerar, por exemplo, o pagamento de dívidas, de empréstimos e financiamentos. A gente vê que em receitas primárias a gente soma 3,683 bilhões as despesas 3,678. Nesse momento, lembrando aqui que despesas estamos falando de despesas liquidadas, aquelas já executadas. É... A diferença delas, dá para gente um superávit primário de 4 milhões. Lá na LDO, a gente previu uma meta que abarcaria, inclusive, um resultado negativo de 146. Então, portanto, devidamente enquadrados nesse momento. Quando a gente olha a seguir para o resultado nominal, só uma correção ali em cima, onde a gente vê a data de 30 do 4, na verdade é 38, 31 do 8, me desculpem, é o final do segundo quadrimestre. O resultado nominal. Ele é o resultado primário acrescido agora daquelas despesas que a gente deixou de fora, que eram despesas é, financeiras com financiamentos e pagamento da dívida. Na prática, ele mede para a gente a variação do endividamento do município. A gente vê que a dívida consolidada do município, no encerramento do ano anterior, somava 2,474 bilhões e, nesse momento, gira em torno de 2,448, uma redução de 1%. A gente vai ver uma variação na disponibilidade de caixa, que se reduz um pouco, da ordem de 6,1%. Os demais haveres financeiros aumentam bastante. E os restos a pagar caem é, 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 de ordem bastante grande naturalmente. O encerramento de um exercício, é a hora que estamos inscrevendo despesas em restos a pagar, no decorrer do ano a gente vai, vai pagando e o saldo que vai remanescendo é sempre bastante menor do que o inicial. Isso dá para a gente uma dívida consolidada que reduziu 12% do começo do ano para cá. A gente chega numa dívida fiscal líquida de 1,5 bi, uma redução de 235 milhões em relação ao começo do exercício, é, confortavelmente enquadrado na meta proposta na LDO. Mostrando em gráfico o histórico, vindo lá de 2009 até agora, a gente vai ver aqui em azul o resultado primário, ano a ano em cinza, o resultado nominal. Bastante ficar, bom ficar claro aqui: desejável um resultado primário acima do gráfico, positivo, ou seja, mais receitas que despesas, e desejável um resultado nominal negativo, abaixo do gráfico. Sinal de que a dívida se reduz quando isso acontece. Quando a gente olha para a tabela de restos a pagar, a gente vai dividir ela em dois cenários. Os restos a pagar processados, ou seja, aqueles que quando eu inscrevo em restos a pagar eles já são líquidos e certos, ou seja, já houve a apresentação de uma nota fiscal, já houve o ateste do serviço, só não foi ainda pago. E aqueles restos a pagar não processados, que no momento em que eu escrevi, lá no encerramento do exercício, eu ainda não tinha uma nota na minha mão, eu ainda não tinha atestado o serviço. A gente vê que a gente inicia com os restos a pagar processados o ano em 209 milhões. Desses foram pagos 163, cancelados 0,46, com um saldo atual de 30 milhões. Já os não processados, a gente vai ver aqui que pela própria características dele, a quantidade de valor cancelado é bastante grande. Então a gente abre o exercício com 424 milhões. Desses a gente liquida, ou seja, atesta nota e emite uma nota de liquidação para 282 milhões. Já pagamos até então 275, cancelamos 93, com um saldo de 56 milhões, que podem vir a ser liquidados ou não. Resultado previdenciário: assim como o resultado primário mediu a diferença entre receitas e despesas primárias, o resultado previdenciário vai medir para a gente a diferença entre as receitas e as despesas previdenciárias. E falando em previdência, a gente vai sempre separar ela em dois fundos: o fundo capitalizado, que é aquela dos servidores, aquele destinado aos servidores admitidos após setembro de 2000. Esse é um fundo que atualmente menos de 1% dele é aposentado ou pensionista, ou seja, é um fundo majoritariamente com servidores na ativa. Isso faz com que ele nesse momento seja um fundo superavitário. A gente vai ver as receitas deles, então na primeira coluna de, de valores a gente tem a previsão para o ano e o re realizado até o momento. Então a gente vê que da previsão de receitas correntes de 330 milhões, 218 milhões já foram arrecadados. E aí dentro dessa receita tem tanto a parte dos segurados, como a parte patronal, receita patrimonial e todas as demais. Quando a gente olha para as despesas. É, a previsão era pagar em benefícios 7 milhões no exercício todo, até o momento 4,23 milhões pagos, bastante dentro do esperado, bastante possível atingir aquilo que foi programado para o ano. Da diferença entre as receitas e despesas, nesse momento a gente tem um re resultado previdenciário de 215 milhões positivos. Já o cenário do fundo financeiro é completamente inverso. O fundo financeiro é aquele para servidores admitidos antes de setembro de 2000. Nesse momento, é, mais de 70% do grupo já é aposentado ou pensionista. Ou seja, isso dá um caráter deficitário para o fundo. E é o que a gente vai ver. Em receitas, a previsão para o ano era de 45 milhões, até o momento, 33 Já as despesas, que somavam 255 milhões na previsão. Já foram executados 138. Nesse momento, ele já é 105 milhões negativo. E o que que significa ser 105 milhões negativos? Significa que o tesouro municipal aporta ao IPREF 105 milhões até o momento para cobrir esse déficit. Falando agora dos limites, o primeiro deles, o limite com o pessoal. A gente parte aqui de uma despesa bruta com o pessoal de 2.3 bi. A gente efetua as devidas deduções por despesas não computadas, na ordem de 262 milhões, e chega com a despesa líquida com pessoal de 2 bilhões, que significam 38,9% da receita corrente líquida. Importante aqui fazer um esclarecimento: esse cálculo é feito, é um cálculo anualizado. Isso significa o quê? Que ele soma o seu mês de referência, que no caso aqui é agosto de 2023, e os 11 anteriores. Então, essa janela de tempo que a gente está trabalhando é de setembro de 2022 até agosto de 2023. A gente está pegando quatro meses lá de 2022, onde a folha ainda estava sem reajuste, onde não tinha tido concurso de acesso, onde numa realidade bastante mais barata, por assim dizer, do que a de agora. É esperado que esse número no decorrer do exercício, com o avançar dos meses, é, a gente chega em dezembro nele entre 42 e 44%, ainda enquadrado dentro dos limites, mas com uma folga bastante menor do que tem nesse momento. É uma folga um pouco ilusória esse olhar parcial. Quando a gente olha para isso em gráfico, a gente vê que a situação é confortável e, comparando com o histórico, tudo bem ok, ainda que esse número seja parcial e tenha que tomar esse cuidado com essa análise intermediária desse número. Quando a gente olha para os limites da dívida, a gente vê aqui é, em duas colunas a situação da dívida no encerramento do exercício anterior e da dívida agora. A gente viu essa apuração lá no resultado nominal, mas aqui a gente vai ver a dívida frente à receita corrente líquida, para saber se ela atende aos limites da lei de responsabilidade. E quando a ver é que a dívida consolidada é de 2.4 bi a gente efetua as deduções da ordem de 800 milhões, a gente chega naquela dívida consolidada líquida, na dívida fiscal líquida, de 1,5 bi, que representa 29,8% da receita corrente líquida. Os 35,2% do encerramento do exercício anterior já eram o mínimo histórico do endividamento do município de Guarulhos e 29,8% mais uma vez reduz esse número. É um número muitas vezes olhado com certa ingratidão porque ele não reflete em benefício imediato para a sociedade. Porém, ele é meio, ele é caminho para que todas as políticas aconteçam. Então, por meio da redução do endividamento, do parcelamento das dívidas, do cumprimento em dia de tudo isso, a gente readquire CNDs, a gente consegue tomar empréstimos, a gente melhora os nossos ratings de, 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 de aprovação de, de, de empréstimos. Então, tudo isso viabiliza uma ação do governo que, sem esse trabalho, não seria possível. Quando a gente olha aqui para o histórico, a partir de 2022, de 2002, o primeiro ano em que é medido nesse formato imposto pela LRF, e a gente vê que chega a esse mínimo histórico de 29,8%. Olhando também para o limite da dívida previdenciária, aqui a gente vai ver um fenômeno que é interessante. A gente vai ver que em dívida previdenciária a gente tem 919 milhões, porém a gente tem uma disponibilidade de caixa de 1,2 bi, que deixa a gente com uma dívida previdenciária negativa. E a análise é essa mesmo: por mais que a dívida exista, a gente tem disponibilidade de caixa suficiente para comportá-la. Então, uma dívida negativa nesse momento, cenário bastante interessante. Nas operações de crédito, eh, estão contabilizadas aqui as operações de crédito contratual interna, desenvolve São Paulo, externa, as obras do Baquirivu tomadas junto ao CAF. Juntas, a gente, elas somam 95 milhões, o que significa 1,8% da receita corrente líquida. Bastante e confortavelmente abaixo dos limites de 7 e 16% impostos pelo Senado Federal. Quando a gente olha para a educação, a gente vê aqui as receitas é, e as receitas elas vão estar divididas em receitas de impostos e mais as receitas adicionais, que são essas que discriminam abaixo. Somando o total da receita que entra no cômputo do limite de gasto da educação, do mínimo, a gente tem 2,6 bi. Até o momento, até o encerramento do, do segundo quadrimestre, a Secretaria de Educação tinha empenhado. 818 milhões de reais, o que significa 37,7%. Naturalmente, esse número vai, vai reduzindo até a gente chegar no final do exercício e vai se aproximar de um número estimado esse ano próximo de 27%. Na saúde, a gente olhando as receitas aqui, aquelas que computam, no caso aqui a receita de impostos, Municipais, as transferências da União e do Estado, somam 2,8 bi em receita nesse momento. Já aplicado, também considerando aqui valores empenhados, 755 milhões, que dá 26,58% do orçamento. É um número confortável, bastante acima do limite de 15%, e esperamos que assim encerre o exercício também num número bastante próximo a esse que está agora. Agradeço a atenção de todos, me coloco à disposição para qualquer esclarecimento. Muito obrigado. Obrigado, Guilherme. Eu vou abrir a palavra, vereadora Janete, por favor. 30 minutos só. Vai lá, Janete. Bom dia a todos que nos assistem, ao representante do secretário que eu nunca vi aqui nessa casa, né? Oscar, ao Guilherme, a todos da mesa. Estou prese... tô... Tô dizendo que eu quero conhecer pessoalmente. Uma vez eu conheci escondidinho atrás da porta. Bom, mas vamos às perguntas. As minhas perguntas. Ué, é um direito. Por que, que eu venho, apesar de não ser respondido o que eu quero e, e as dúvidas que eu tenho? É, a questão que eu gostaria de colocar, para variar, é a questão. Duas questões. Ontem nós tivemos uma conversa com o pessoal, é, com os, o grupo dos Estela Mares. E veja, quando você fala, Guilherme. Assim parece tudo tão tranquilo, né? Mas não está tranquilo. Por que não está tranquilo? Porque nós estamos precisando é, de verbas para manter o hospital que atende aos corações dos homens, né? Que quem a doença cardíaca atinge, preferencialmente esses homens. Aqui nós somos na mesa. Carol, né? A única representante mulher. É, mas você diz que é confortável, né? Esse valor. Agora, por que é que nós não conseguimos, é, dentro desse confortável, é, atender a uma necessidade de uma demanda crescente da saúde? Eu, eu quero entender. A outra questão que eu quero entender e aí, eu, você vai me dizer, vai ver amanhã. Por isso que eu pergunto: é, é, tudo para você está confortável, mas para a realidade não está. Por que, que é isso? Eu queria entender. Né? A, a outra questão é o seguinte: é, no gráfico de gastos, veja, nós estamos vivendo uma realidade de desemprego. Nós estamos vivendo uma realidade de crise habitacional e nós queremos a questão do aumento do, é, do auxílio aluguel. No entanto, se nós formos ver aqui, é, eu não sei se eu estou vendo bem, mas a secretaria de trabalho é mínima. A de esporte, um pouco boa, né? Porque é. Que assistência social. Por que assistência social? Assistência social é 221? É isso? Ou eu estou vendo errado. Por que o gabi, é, é no gabinete que está o gasto da comunicação? Onde está o gasto da comunicação? Porque eu vejo muita comunicação nessa. Né, onde está o gasto da comunicação? E onde está o gasto? É, que eu considero que a prefeitura ela está a serviço, deixar bem claro que eu gostaria. Eu, às vezes, até pergunto: mas é por que superávit? É, a prefeitura é necessária ter superávit interno? Como é que fica isso é, na questão do uso do, da verba a serviço da população? Entende? Claro que aí os números de vocês estão sempre confortáveis, a sua fala é tranquila, mas a realidade é muito mais quente do que a, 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 a situação. Então, a ah, mas saúde é 15%, nós já estamos 22%. Mas, na realidade, é o mínimo. Né? Em uma situação de crise, onde a população é tem que ter o atendimento essencialmente SUS isso faz com que haja maior gastos, né? Então as dúvidas que eu tenho são essas, né? É uma dúvida muito grande. Eu não tenho dúvida em relação à questão é, dos aposentados, porque afinal de contas ele trabalhou. Então ele me... não vamos reclamar de estar pagando porque ele pagou de antecedência, né? Então, por favor, é, não vamos reclamar de estar pagando. O que nós é, o que estamos pagando agora é fruto de um trabalho que ele que ele contribuiu para os aposentados da época, né? Então, a visão econômica é muito é, distorcida. É, tudo legal. Tudo certinho, tudo confortável, mas está muito inconfortável a questão de, da aplicação de verbas, é, principalmente nas questões da saúde, nas questões é, assistenciais. Né? Sem falar nas questões das mulheres. É isso que eu tinha pergunta, e dizer que eu saio daqui, vocês muito confortáveis e eu muito inconfortável, porque eu estou in incomodada incomodada com a com a realidade que é bem diferente dos, dos números tão bonitos que são apresentados né e finalizo perguntando aqui é por que essa a primeira é, você já disse a questão da, da é, do IPCA da da inflação mas é uma queda bem grande né? de 99 na primeira página das receitas corrente de 99,3 para 96, é uma, é uma questão que eu gostaria que você me explicasse melhor. Obrigada. Agradecer, vereadora Janete. Sempre sucinta nas suas perguntas, resposta. O orçamento, vereadora, é curto. Eu sempre falo que é o cobertura é curto, mas é bem administrado. Então, não é que está confortável. É que o orçamento está bem administrado. Vamos lá, mais alguma pergunta. Vereadores, assessores. Tem aqui escrito Vinícius. Vamos lá, Vinícius, assessor do vereador Lucas Sanches. Bom dia. Eu sou o Vinícius, sou assessor do vereador Lucas Sanches, também sou advogado. Quero dar um bom dia para o presidente. Vereadores, vereadores e demais funcionários aqui da Secretaria da Fazenda e da Casa. É, a minha dúvida é mais para o pessoal que está nos assistindo é, pela TV Câmara, o pessoal que não entende muito bem dessa complexidade que a gente está discutindo aqui. De modo geral, hoje, qual que é o valor da dívida do município? Seria essa? Pensando mais nesse aperfeiçoamento democrático para a gente entregar para quem nos assiste uma resposta mais consolidada. É isso só. Obrigado, viu? muito bom mais alguma pergunta eu passo para o Guilherme responder a vereadora Janete Rocha Pietá vamos lá vereadora é, vamos por partes muitos pontos mas vamos em todos eles <laughs> concordo com você números nem sempre vão números são frios né nem sempre transmitem a o calor da realidade. E a Fazenda, sendo uma secretaria meio, nem sempre tá toca de forma direta as pontas. Porém, quando eu digo confortável aqui, não digo que a situação das pontas é confortável. O trabalho de uma secretaria da saúde, da educação, da assistência, de todas elas, cada uma tem a sua importância é inegável, é um trabalho dificílimo, é muito o que atender com um recurso limitado. Confortável, eu digo... É o atingimento das metas que juntos aprovamos na última LDO e LOA. Então aquilo que a gente propôs como meta, nesse momento, estamos chegando lá. Tudo isso finanças. Secretaria Meio. Na ponta, às vezes é difícil. É, falando de saúde, a Secretaria da Saúde, só para ilustrar, este ano, nesse momento agora, em recursos próprios, a gente viu que o repasse do SUS reduziu. Mas, para compensar isso e também o aumento dos atendimentos, é, tudo aquilo que a, sa a saúde vem incrementando de atendimentos, a gente já tem um orçamento que é 24% maior do que todo o que foi executado no ano anterior, considerando só os recursos próprios. Só recurso de fonte tesouro. Já é 24% maior do que todo o exercício anterior. E ainda assim, é, é, acontece como. Como vai acontecer, por exemplo, essa semana ainda, um aporte de recursos na saúde, para dar conta de cumprir com as despesas com o hospital, e não vence. A gente coloca mais recursos. E de onde sai o recurso que a gente vai colocar na saúde, por exemplo, essa semana? Sai de outras secretarias. O recurso é finito, ele é limitado, e para atender mais alguém, vai ser da ordem de 30 milhões esta semana. Para cumprir simplesmente despesa com o hospital, para não deixar de atender hospitais. Então, isso sai de algum lugar, isso tem que sair de alguma outra pasta. E olha que trabalho difícil você cobrir alguém e ter que descobrir outro. Então, no dia a dia, por mais que eu sente aqui e diga confortável. Mas é essa, é isso de onde tira, quem pode ceder para, para que a gente cubra aqui. Óbvio, saúde encabeça as listas de prioridade. A senhora falou também de assistência social. Deixa eu pegar aqui números. O orçamento da Secretaria de Desenvolvimento e Assistência Social para esse ano, ele começou com 52 milhões. Nós já aumentamos disso 10 milhões. Ele já está da ordem de 62 milhões. Por quê? Pelo mesmo motivo, eles também têm, têm demandas urgentes, emergentes, e que a gente não pode deixar de atender. Também vão ser contemplados com um aporte agora, no, na, na sexta-feira, amanhã. Que também não podemos deixar o um atendimento de básico descoberto. Então, por mais que a gente diga aqui que ah, atingir os índices é fácil, o dia a dia não é simples. E a Secretaria da Fazenda tenta sempre ser parceiro de quem está na ponta, tenta sempre entender o drama que ele convive. Porém, o recurso é finito, não dá para atender todos no, no, no universo perfeito. É, falou de comunicação. É... O contrato de comunicação é da Secretaria de Governo, então os recursos ficam lá. Órgão 03, Secretaria de Governo. Quando a gente fala do IPREF, a gente fala dos dois fundos ali, e não é uma reclamação dele ser deficitário. É, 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 é só uma constatação de uma realidade que pode parecer estranha: de ah, ele é negativo. Ele é negativo pela própria estrutura, por isso eu faço questão de comentar a estrutura para justificar o porquê ele é negativo. Ele é negativo porque naturalmente as pessoas foram se aposentando, ele deixou de receber novos integrantes. Lá no ano 2000, em setembro de 2000, não entrou ninguém novo para continuar contribuindo. Então é um fundo que vai reduzindo a quantidade de pessoas que contribuem e vai aumentando aqueles que recebem. Naturalmente, se não entra mais gente, ele vai ser deficitário. Faz parte. Faz parte. Pergunta, receita, eu anotei aqui receita. Cor... Ah, lembrei. Receita corrente. A gente falava de 99% no ano passado e 96% agora. Vou voltar o quadro aqui para ficar ilustradinho. Deixa eu... vamos, vamos com calma. Esse percentual que eu estou mostrando aí é de quanto a receita participa do total. Lá em 2022, como a receita de capital era muito pequena. Toda a nossa receita era quase que corrente. Esse ano, não. Esse ano, por conta do, do, dos recursos do CAF e do Desenvolve São Paulo, a receita de capital aumentou. Ou seja, a participação da receita de capital aumenta e, naturalmente, a da receita corrente cai. Mas a receita em valores ela é maior. O percentual da participação reduziu por conta do aumento da receita de capital. Então, quanto mais ela aumentar, a participação da receita de capital aumenta na minha receita total da corrente reduz então não, a gente não teve redução da receita corrente a gente teve um aumento muito maior da receita de capital em relação à receita corrente por conta desses financiamentos desses empréstimos que a gente tomou Oi? ao longo do tempo ao longo do tempo eu vou responder a, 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 a resposta do, do Vinícius assessor do Vereador Lucas e a gente vai falar dessa dívida eu vou comentar esse ponto de em que momento esses empréstimos que a gente tomou vão se tornar dívidas. Vou tomar a liberdade de levar para lá o slide quando a gente fala da dívida. Só um minuto. Dívida. Vamos entender a dívida aqui agora. A gente soma 2.448 bi. Essa dívida ela vai basicamente se dividir em dois grupos. Os precatórios... 1 bilhão e 200, que a gente vem cumprindo o acordo junto ao Departamento de Precatórios do, do Tribunal de Justiça do Estado, rigorosamente, sem atrasar jamais. É, então, por mais que a gente pague e a gente vem cumprindo, novas ações vão, vão entrando, então esse número cai, mas cai numa velocidade menor do que a do pagamento. E a dívida contratual, o que, que é essa? Aqui dentro a gente paga, por exemplo, os financiamentos de prótransporte, tomados lá muito anos, muitos anos atrás, do saneamento para todos. Então, aqui também, é, parcelamento das dívidas junto à Receita Federal de, de PASEP, que não foram recolhidos em anos anteriores. Isso foi assinado em 2017. Esses parcelamentos que a gente assinou, a gente assinou todos em 2017. Foi como a gente conseguiu recobrar as CNDs. Então, a gente tem parcelamento de INSS, que não tinha sido recolhido anos anteriores. A gente assinou um parcelamento junto a, a, ao INSS e vem cumprindo. Aí dentro também a dívida do CAF e a dívida do Desenvolve São Paulo. Só que elas vão compondo essa nossa dívida contratual à medida em que são exigíveis. O que é isso? À medida que vão vencendo. Se esse ano vão vencer 90 milhões do que eu tenho que pagar, 90 milhões estão compondo essa dívida. E não o valor global. Tudo isso obviamente segue o manual de demonstrativos fiscais da. da, da da Secretaria do Tesouro Nacional, então, em consonância com aquilo que a lei de responsabilidade pede. Respondido? Diga, conte-me. Isso, isso. Isso. Saúde e assistência social. Aí eu pergunto sober... para o presidente, se ele é presidente desse acordo, há possibilidade de levar do ministro dos senhores, de deixar o cara, o presidente, o A soberania sobre a execução do orçamento é do ordenador da despesa. Mas o que, que indica? O fato de estarem precisando de aporte já diz naturalmente para mim que o recurso que está lá já não está dando conta. Então, novas despesas... É que a, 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 o tal, Hospital Celemares e o JJM tem frequentado a Câmara aí desde o do, do, do ano passado, ficou de fazer um reajuste na a subvenção social e não foi feito esse reajuste está seis é, anos é, sem reajuste seria leviano eu falar em nome do ordenador da estamos, pasta nós né nós estamos discutindo com o prefeito vamos com o prefeito a gente vai ter uma reunião próxima semana que vem e não, se, com esse orçamento o tesouro não libera nada não tem nem condições de liberar com a atual situação do, do município mas nós como uma questão de emergência saúde o Hospital Estelamares presta um grande serviço para o nosso município JJM. nós vamos estar com o prefeito e vamos convencer o prefeito que, que há necessidade de reajuste e um repasse imediato. Correto vereadora. Vamos em frente. Bom, se não houver mais perguntas, eu agradeço a presença de todos. Em nome do Oscar, eu cumprimento toda a equipe da Secretaria da Fazenda, assessoria dos senhores vereadores, a imprensa, ao público presente, ao telespectador que fez pergunta através da, da internet. Nosso muito obrigado. Declaro encerrado. Antes de encerrar a sessão, eu vou solicitar à Secretaria das, da Fazenda que a próxima audiência é 9 horas da manhã. Não me marque uma reunião 11 horas não, que é um horário intermediário, né? Entre a tarde e, e amanhã, nove horas é melhor para nós. Para a Câmara é melhor. Para nós é bem melhor. Por favor. Então, se chegar aqui, eu vou indeferir. Democraticamente. <laughs> Obrigado, viu gente? Obrigado. Um abraço a todos.